Meu nome é Joaquim Neto, 32 anos, quadrinista maranhense. Meu nome é Joseph Bruno, tenho 31 anos, sou quadrinista e vim de Marte, mas eu moro no Maranhão há algum tempo. Então, acho que desde os 10 anos de idade eu desenho e ao longo do tempo, fazendo amizades, comprando quadrinhos, enfim, me especializando nessa área, fui conhecendo outras pessoas, outros amigos que também, da mesma forma que eu, gostam, cultivam. E aí, inevitavelmente, a gente acaba fazendo grupos, né, grupos de desenho. Então, eu, meu amigo Joseph, o Jefferson e outros integrantes que já não estão mais conosco, a gente, acho que desde, sei lá, meados dos anos 90... até os dias atuais, 94, acho que 94 é o início de tudo. A gente vem firmando parcerias para desenhos, mas o nosso foco mesmo, o nosso objetivo é quadrinhos. E hoje aqui no evento do Matsuri, nós trouxemos dois quadrinhos independentes. Um deles é a revista 2D, feita em parceria com Joseph Bruno, Jefferson. E só que essa revista 2D tem uma história minha e tem uma história do Joseph. A primeira história, que aparece logo de início na revista, é do Joseph, que se chama Gigante, é uma história de ficção, vai contar a história de um garoto que vai controlar um robô. Basicamente a história é essa. Já a minha, que vai contar a história sobre um espadachim, ele vai se aventurar num mundo desconhecido para basicamente ajudar as pessoas, né? O título da história é Crônicas de um Espadachim Underground, porque eu escolhi esse título porque pelo visual mesmo dele, assim, que eu quis fazer um pouco diferenciado. Tipo, acho que hoje em dia não é muito comum você olhar espadachins usando um óculos escuro, né? Então acho que o que me veio a mente, assim, quando eu criei esse personagem, foi esse título aí, esse underground, que é uma coisa diferenciada, né? Então, o objetivo dele é ajudar praticamente as pessoas que estão em aflito, que estão em apuros, e ele também vai tentar encontrar uma resposta para essa empreitada na vida dele, também busca por respostas. Então, essa é a minha história que eu publiquei na revista 2D. Temos aqui também a Bola de Neve, que é de autoria somente do Joseph Bruno, né? Eu acho que posteriormente ele vai explicar um pouco mais sobre o que é isso. Mas enfim, nós temos também outras publicações. Acho que no ano de 2013 ou 2004, a gente publicou uma revista chamada Blurry, que eram histórias que possuíam continuações. Duas histórias que possuíam continuações, mas devido à questão mesmo, assim, de um incentivo financeiro, patrocínio, a gente realmente não pode dar continuidade a essa revista. A proposta da revista 2D não, é um pouco diferente. Ela se foca em histórias que têm começo, meio e fim. Então elas são histórias que não têm continuidade, né? A gente fez essa revista 2D, ela realmente é uma experiência nova, assim, pra gente. Ela é mais assim no sentido de ser realmente uma revista experimental, uma questão mesmo assim mais de laboratório. Então eu acho que a gente conseguiu, pelo menos eu particularmente falando, eu consegui um resultado que realmente queria, né? De publicar uma história ao estilo de one shot, né? Que é uma história que tem começo, meio e fim. Então a gente optou por fazer um volume único, entendeu? E para um próximo volume, quem sabe também eu esteja fazendo uma outra história fechada mesmo com esse meu personagem, né? Crônicas de um Espadachim Underground. Pois é, sou Joseph Bruno, tenho 31 anos, estou aqui para estrear o nosso novo grupo, eu, Joaquim e o Jefferson, que não está aqui hoje. Está lançando a Quarta Camada, que é um grupo de quadrinistas que quer fazer quadrinhos diferentes aqui no Maranhão, voltando a cena do quadrinho maranhense, que está meio apagada faz alguns anos e tal. E eu estou trazendo basicamente duas histórias, duas revistas, uma mais antiga, que é a revista 2D, com duas histórias one shots, com começo, meio e fim, e a Bola de Neve, que é um trabalho meu, autoral. Fiz um fanzine dela,
com o primeiro capítulo. Os outros capítulos eu pretendo lançar na internet, pra, gratuitamente, a continuação, porque ela tem muitas páginas e fica muito complicado fazer uma publicação dela sem apoio financeiro. O quadrinho pra mim começou com hobby, mesmo em 94, quando eu era adolescente, no tempo dos Cavaleiros do Zodíaco, a galera que começou a desenhar mesmo naquela época. E daí foi surgindo, antes eu gostava do comics, aí eu saí do comics e vim pro mangá, que é uma coisa mais fácil de fazer, assim, digamos assim. Pode fazer histórias completas, histórias diferentes. E eu vi nesse nicho uma oportunidade para fazer o mangá aqui no Maranhão e divulgar o quadrinho, tanto para o Maranhão quanto para o Brasil. Então, a gente está estreando hoje, então tem a página do Face, do Quarta Camada. Pode digitar Quarta Camada no Face, que tem lá a fanpage. Por enquanto não tem quase nada, mas a gente vai botar... A partir de hoje a gente vai começar a colocar o conteúdo nosso de lá, os quadrinhos que a gente vai fazer. Pode fazer pedido por lá também, quem quiser comprar, a gente envia e tudo mais. Valeu!